Agradecer ao prefeito e agradecer a todos os serviços da prefeitura. Nós fomos muito bem tratados naquela chuva de 2013, como nunca fomos tratados na vida. Foram muitos anos de sofrimento. Todos os anos nós perdíamos aqui, saía daqui 6, 7 caminhões de móveis, de eletrodomésticos. Nós perdíamos todos. E sempre batalhamos para reconstruir nossa vida. Foi muito difícil. Eu, quando vejo o seu Modan, seu José Modan, sentado aqui, me traz à memória o meu pai, seu João Batista e muitos outros personagens que não se encontram mais no nosso meio, mas que ficarão na nossa memória como pessoas que sofreram muito nessa enchente e lutaram muito, batalharam muito. Quero agradecer também ao Vaguinho, o vice-presidente, lutou comigo 12 anos nessa causa, colhendo abaixo-assinado. Tivemos outras obras que, por iniciativa aqui popular, agradeço também, estou aqui para criticar, mas foram obras que não deu certo e a gente continuou lutando. E quando foi em 2013, o doutor Aloysio nos tratou de uma forma, doutor, como nunca fomos tratados. O senhor veio pessoalmente na minha casa, andamos, o senhor viu o sofrimento de cada morador aqui, de casa em casa. O senhor, uma frase que o senhor falou para mim que eu nunca esqueci, que o senhor um dia estava andando comigo na água, na lama, na chuva, e eu falei, doutor, não há necessidade do senhor estar se molhando, tá? Da forma que está, ele disse, Reginaldo, eu preciso sentir na pele o que vocês sentem todas as enchentes para que alguma medida seja tomada. E aquilo, doutor, entrou no meu coração, nunca esqueci essa palavra do senhor. E quero agradecer também a Defesa Civil, né? Magalhães, Vinícius, que não está mais na Defesa Civil, nós fomos muito bem tratados pela Defesa Civil, serviço de limpeza, com chapeta, secretário de obras, Pires, nos tratou de uma forma muito carinhosa. Quero agradecer Mazinho, o pessoal da Hidrolumen, que foram fantásticos aqui, respeitou muito essa comunidade, sabe, doutor? Foi uma obra de muito transtorno, mas nós fomos respeitados pelo pessoal da obra. Quero agradecer a SEDAI também, que nós colhemos um abaixo-assinado, e a SEDAI me forneceu mais de 200 metros de cano, porque a rede de água só ia até ali perto, dali para lá. 200 metros de extensão, não tinha rede de água, e caminhou junto com a obra. O pessoal da obra aceitou nos ajudar, aceitou a fazer isso pela própria população. Talvez a prefeitura nem tenha conhecimento disso, mas o pessoal da obra nos ajudou muito, sabe? Aceitou esse desafio junto aí da SEDAI de fazer essa obra conjunta da parte dali para lá, para que a água chegasse para os moradores de lá, porque depois ia chegar o acabamento, não teria como mais fazer serviço. Então, nós fomos ajudados, fomos tratados de forma muito carinhosa, e quero só tenho a agradecer ao senhor, prefeito. Quantas pessoas, às vezes, não entendem a lealdade que eu tenho ao senhor. E a lealdade que eu tenho ao senhor, primeiro, que eu conheço o senhor há 17 anos, e segundo, é por essa obra, é porque eu conheço o sofrimento de cada um aqui, eu vivi isso na pele, e ficar livre disso hoje é a minha maior honra política, maior, não tem nada que vai pagar, que é esse momento de saber que a gente não tem mais esse sofrimento. Isso para mim, já saio hoje da política vitorioso por essa conquista junto com os moradores aqui. Obrigado, Vaguinho, obrigado, Gerson, obrigado, Paulinho, você trabalhou muito, você nos ajudou muito, muito obrigado, Paulinho. Muito obrigado. Valeu, Reginaldo. Valeu, moçada. Reginaldo.